E salve, salve, galerinha do bem, Wesley do canal Cheio na Feira, com mais um vídeo pra vocês aqui do Parque 18 de Maio da Feira de Caruaru, para te mostrar onde comprar barato e economizar de verdade, comprando seus produtos aqui em nossa feira. Então, quer comprar barato e economizar? Vem pra feira, que aqui é o lugar. Chega pra cá que eu vou te mostrar a diferença das feiras aqui em Caruaru. Gente, essa daqui é a feira conhecida como Feira Setor Brasilite. A gente tá aqui na rua Lourival José da Silva. É, essa daqui é a avenida principal. Ali é a avenida Rui Limeira Rosal. Aqui de esquina é o Posto Sulanca. Talvez não dê para vocês ver. Posto Sulanca. Essa daqui é a avenida principal. Então a diferença da Feira Brasilite é os telhados. E que a Feira Brasilite, ela é uma feira que ela é aberta ao público, não tem barreira, não tem aquele regime de condomínio que tem na Feira Fundac. Então a gente vai mostrar também para vocês lá a Feira Fundac, como é que é. Vou entrar aqui na Feira Brasilite para que vocês vejam como é. Hoje está muito movimentado, muita gente aqui na feira. Ali embaixo é a Casa dos Pobres e a rotatória da Feira Setor Brasilite. Vamos lá, que eu vou mostrar para vocês aqui como é que funciona a Feira Brasilite. Vamos entrar aqui na Feira Brasilite para mostrar para vocês como é aqui dentro, como é que vocês veem, ó, é tudo aberto. Aqui a gente atravessou a calçada e vai mostrar para vocês, ó. Aqui é tudo aberto, Feira Brasilite. Ela é assim, ó, os bancos são abertos, é acesso público livre. Já a Feira Fundac, a gente vai adiantar aqui, ver se a gente consegue chegar lá na Feira Fundac rapidamente para que vocês vejam a diferença. A Feira Fundac fica bem na frente aqui da Feira Setor Brasilite. Feira Setor Brasilite é tudo aberto. Tem os corredores bem parecidos lá com a Feira Fundac, porém é de acesso público livre. Lá na Feira Fundac é um setor privado, é uma área privada. Então tem segurança interna, tem regime de condomínio. E vamos seguindo, isso é Feira da Sulanca, isso é Feira de Caruaru. Essa daqui é a parte que normalmente só funciona na segunda-feira. Nesse mês de novembro, tá funcionando no domingo, mudaram o horário. Vai sair aqui na parte de cima da feira. Para que vocês entendam, a gente tá caminhando aqui em direção à Feira Setor Fundac. Vamos embora, bora embora, bora cuidando. Aqui a gente já saiu na rua, na Rua Limeira Rosal, a gente já mudou de rua. A gente estava na Lourival José da Silva, a gente vai seguindo. A gente vai seguindo aqui para mostrar para vocês a diferença aqui que vocês encontram da Feira Setor da Feira Setor Brasilite com a Feira Fundac. Feira Fundac está logo ali na frente, essa daqui, ó. Brasilite são essas bancas convencionais, né? Banca convencional, banca comum. É aberta ao público. Vamos seguindo, vamos seguindo. Vamos lá, esse ali é o portão 1 da Feira Fundac. Para mostrar para vocês aqui a diferença, Feira Brasilite, a Feira Setor Brasilite é por causa das telhas. Feira Setor Brasilite é as banquinhas com telha Brasilite. E aqui a Feira Fundac, ela é uma feira que começou depois. Ela é uma feira privada, ela já é uns bancos de ferro, já é um telhado diferenciado, tem um regime de condomínio que é diferente da Feira Setor Brasilite. A gente vai mostrar aqui para vocês, ó, está muito movimentado hoje, muita gente hoje na feira. Tá difícil gravar hoje, hoje é a maior dificuldade pra gente conseguir produzir conteúdo, porque tem muita gente na feira. Essa daqui é a Feira Setor Fundac. As bancas são diferentes, ó, telhado metálico. As bancas já são tudo também de metal, ela é diferenciada. Vamos pra cá que tem menos gente. O negócio hoje aqui tá difícil de gravar, que tem muita gente hoje na feira. Também a internet tá ruim, a gente não conseguiu fazer live. Eu ia abrir uma live para mostrar para vocês aqui a movimentação da feira de hoje, porém não consegui, porque a internet aqui não tá funcionando hoje. Eu acredito que sobrecarregou o sistema. Muita gente conectada, né, online, acabou sobrecarregando e não tá funcionando. A gente não tá conseguindo fazer live hoje. E essa daqui, gente, olha,
é a feira Setor Fundac. Tá vendo que é diferente? São diferentes. Aqui já tem os espaços pré-definidos, corredores têm tamanho padrão. Na Feira Brasilita ali não tem tamanho padrão, são bancas convencionais, umas de madeira, outras de metal, e assim vai. E essa daqui já é padronizada, porque aqui é um setor privado, beleza? A gente vai correr aqui. O objetivo desse vídeo aqui foi justamente mostrar a diferença da feira Setor Brasilite. Olha, mas olha quem vem ali de novo. Olha, quem vem ali de novo, tudo de novo. De novo. De novo, um filmando o outro agora. É, um filmando o outro. Um filmando o outro. Agora tá pelo Bloco do Povo, leite pelo Sulanganismo. Tamo junto, é. Vamos embora. Valeu. Outro guerreiro, um filmando o outro. A gente vai. Parece até que tá marcando, porque eu não tinha marcado com ele não, mas a segunda vez que eu conto com ele. E a gente tá aqui, né, mostrando pra vocês essas diferenças. Então vocês já sabem o que é que tem que fazer, né? Ajuda o nosso trabalho. Curta, compartilhe, se inscreva no canal se ainda não é inscrito. Esse dali é o rapaz da TV Sulanca, né, que apareceu pra vocês. A gente vai colocar aí o conteúdo pra que vocês conheçam também o trabalho dele. É outro parceiro aqui. Isso aqui é o Sesc Caruaru. Aí ali, ó, ao lado do Sesc Caruaru tem a feira Setor Brasilita. Essa daqui é a feira da Fundac, que é o setor privado, que eu disse a vocês, que é diferenciado o funcionamento dela de lá, do setor brasileiro. E hoje tem gente, menino, hoje tá difícil de gravar aqui. Vocês estão pensando que é fácil? É fácil não, não é a quantidade de gente. Imagina aí vocês fazerem os vídeos que eu faço no meio desse monte de gente aqui, ó. Hoje tá bocada pra gravar aqui, ó. Final de ano, olha como é o domingo de feira. É gente até umas horas, menino, aqui, pra gente conseguir gravar. Mas a gente vai descendo. Vamos embora, seguindo com o nosso conteúdo aqui na feira de carro. Gente, espero que vocês tenham entendido como é o funcionamento da feira, a diferença, né, da feira lá Setor Brasilita, aqui para a feira Setor Fundac. Então, já sabe o que é que tem que fazer, né? Curta, compartilha, comenta aí abaixo o que é que você achou dessas diferenças das duas feiras. A gente vai colocar esse vídeo aí na plataforma para que você entenda tudo direitinho como é que funciona as feiras. Ainda tem a feira Setor Paraguai ali embaixo. Vou dar um pulinho lá, já que eu estou caminhando aqui. Vamos lá na Feira Paraguai, mostrar um pouquinho mais para vocês, ver o que é que vocês acham aí da feira Setor Paraguai. Bora lá na Feira Paraguai, mostrar lá como é que funciona os bancos. Ela fica bem em frente à feira, aqui é a da feira da Fundac. Então vamos que vamos, bora mostrando aí a movimentação de hoje aqui na feira de Caruaru, Setor Fundac. Vem comigo. Vamos embora, caminhar ligeirinho aqui, para o vídeo não ficar muito longo. Bora lá mostrar a feira Setor Paraguai, aqui já dá para descer. Bora sair ali procurar um portão para sair e mostrar para vocês a feira Setor Paraguai. Assim bora, muita gente hoje aqui na feira. Tem muita gente, menino, hoje está difícil de gravar. Hoje está difícil, que tem gente demais. Vou mostrar um pouquinho mais ali para vocês, né? A feira Setor Paraguai. Bora comigo, bora comigo. Aqui já deu uma melhorada, né? Já dá para caminhar mais à vontade. Já não tem tanta gente. Não tem tanta gente mais. Bora sim, bora. Olha a feira Setor Paraguai. A gente saiu aqui da feira Feiras Fundac. Vai entrar lá na Feira Paraguai. Bora sim, bora pra Feira Paraguai. Bora mostrar, olha. Feira Setor Paraguai. Essas bancas que são montadas aqui, gente, olha. Ali é o Sesc Caruaru. A Feira Paraguai tá logo aqui na lateral. A gente vai mostrar aqui pra vocês, ó. Feira do Paraguai. Tem um pouquinho de tudo. Também tá lotado de gente ali. Já tô vendo ali que tá cheio de gente. Vai ser ruim. Feira Setor Paraguai, gente, olha como tá movimentado. A feira Setor Paraguai, tá muita gente aqui, tem de tudo. Água, irmã, vem água, água. Água. A de afogada, bora cuidar aqui, mostrando pra vocês, ó. Feira Setor Paraguai, que tem de tudo, ó. Relógio, tem guarda-chuva, cosméticos. Essa daqui é a feira Setor Paraguai, fica ao lado do Sesc, em frente
em frente à feira setor Fundac. A guirlanda, coisas de Natal. Novo, entendeu? Beleza, valeu. Não tem contato não. Não quer passar, a gente vai se embora. Segue com o vídeo. Olha por aqui, que ali tá cheio de gente. Mas decoração natalina, o pessoal aqui não é muito chegado a estar enviando mercadoria. A gente vai. A galera do boné. Diga aí, qual é os preços do boné que você tem aí? Como é o nome do boné, Paulo? Achei na feira. Antes do, Anderson do boné, né? Antes do boné, diz aqui esses preços aqui, o preço dos bonés que você tem aqui. R$14,00. R$14,00 primeira linha, aquele que tu mostrou. Aí tem o de 12, que é a primeira linha também. Tem o de R$8,00. Esses 10, que estão aqui, vai dizendo o preço. Esse aqui, modelo aqui da Coca-Cola. Aqui é 14. Quanto? 14. É, 14, tudo isso aqui. É daqui até o final lá, 14, né? Deixa eu dar, mostrar aqui. Esses aqui são primeira linha, sai a R$14,00, né? Esse já é preço de atacado? Isso mesmo. Já é preço de atacado, né? Esses que estão aqui em cima? Tudo 14. 14, né? É. 8 lá, 12. Esses ali também. Esse aqui, de vaquejada. 12 reais esse aqui? É. Esse aqui? 12 também. 12 também, né? Beleza. Variedade tem muito. Qualquer dúvida, chama no zap, né? Isso aí. Aqueles verdes lá de 4? O verde? É de 8. De 8 reais, né? É tecido ele, né? É. Beleza. É qualquer dúvida, chama no zap de Anderson dos Bonés aqui, ó. Segue o trabalho da gente, canal YouTube Achei na Feira. Vai sair no Instagram o vídeo, viu? Valeu! E vamos seguindo aqui com o nosso vídeo na Feira de Caruaru. Esse daqui é o setor Paraguai, para mostrar onde vocês compram barato e economizam de verdade aqui na Feira de Caruaru. Ontem a gente esteve aqui fazendo uma live à noite, mostrando aí alguns produtos. Num dia anterior à noite, sempre a gente vai estar vindo para fazer as lives aí, passeando, andando pela Feira de Caruaru, mostrando onde vocês podem comprar barato e economizar de verdade aqui na nossa feira. Vamos seguindo e vamos subir de volta para a feira setor Fundac para finalizar o nosso vídeo. Deixando a movimentação, essa daqui é a feira. É a Feira de Caruaru, setor Paraguai. Hoje está movimentação intensa. Está difícil de gravar hoje. Hoje está fácil não. Vamos que vamos, descendo aqui. Vamos adiantar os passos aqui. Passar o povo, está apertado. A gente está movimentado demais. Ó. Tem gente demais. Sai aqui, tá mais fácil. A gente já saiu aqui, ó, em frente ao estacionamento da viúva. Vou mostrar pra vocês aqui a localização, a divisão, ó. Feira de Caruaru, setor Paraguai. É esse daqui, ó. Setor Paraguai começa dali e vem até essa área aqui, ó. Essa daqui é a Feira de Caruaru, setor Paraguai. Fica bem ao lado do Sesc. Esse daqui é o Sesc Caruaru. Ali, ó, é a Feira de Caruaru, setor Fundac, ó. Fica lá colado ao estacionamento do Açaí Supermercado. Feira, você desce ali, vamos dizer, no estacionamento do Açaí. Entra pela Feira Fundac, atravessou a Feira Fundac até o final. Na frente da Feira Fundac tem aqui a Feira de Caruaru, setor Paraguai. Saindo da Feira de Caruaru, setor Paraguai, aqui tem o conhecido estacionamento da viúva, que é esse aqui, que tem essa torre de celular. A torre que eu falo sempre de celular é essa daqui, ó. Essa torre aqui, ó. Essa torre de celular aqui, como vocês estão vendo, ela é o ponto de referência. Ali é o mercado de carne. Ao lado do mercado de carne ali fica aquelas bancas de artesanato que eu fiz um vídeo aí mostrando os artesanatos bem baratinho ali embaixo daqueles algaroba. Ali onde tem os algaroba é o estacionamento do algaroba aqui, ó. Ali fica a feira de alumínio, que também a gente fez um vídeo ontem. Tem vídeo de panela aí ali na feira do alumínio. Então, Feira do Alumínio fica ali naquele estacionamento do Agaroba, que fica aqui ao lado do estacionamento da Viúva, que fica bem ao lado da Feira do Paraguai, que é essa daqui, que fica ao lado da Feira de Caruaru, setor Fundac. Então, espero que vocês tenham entendido. Deu para se localizar direitinho aqui na Feira de Caruaru.
Este aqui é o Sesc. Ao lado do Sesc, do lado de lá, ao lado direito do Sesc, direito pra gente que tá aqui, né? Do lado de lá, é a Feira de Caruaru, setor Brasilite, que foi o que a gente começou o vídeo filmando lá. Então a gente já atravessou isso tudo para mostrar para vocês como funciona a Feira de Caruaru. Galerinha, eu vou ficando por aqui, mais um vídeo de qualidade, andei muito aqui, espero que vocês tenham gostado, deixa o like, comenta aqui abaixo o que é que você achou desse vídeo, se quer mais desse tipo, mostrando direitinho onde vocês localizam seus produtos e aonde se localizar aqui na Feira de Caruaru. Vou ficando por aqui, até o próximo vídeo, se Deus quiser. Se ainda não é inscrito, inscreva-se, ative o sininho de notificações e compartilhe nossos vídeos. Galerinha, tchau, tchau, Deus abençoe e fui, até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu!